Senhor Deus e Pai Todo-Poderoso, Deus de amor, Deus de bondade, Deus de misericórdia, Supremo Deus, Soberano Pai, Tu que estás assentado no mais alto e sublime trono, cercado de querubins, serafins, anjos e arcanjos, Tu, Senhor Deus, dono de todo o poder, de toda a ciência, Criador dos céus e da terra, aquele que conta as estrelas e muito mais do que contas, Tu chamas cada uma delas pelo seu nome. Deus que conhece a minha história, conhece a história desse filho Teu que ora agora, desta filha amada Tua. Deus que conhece as nossas emoções, o mais profundo do nosso íntimo. Deus que conhece a nossa impaciência. Deus que conhece o nosso imediatismo. Deus que conhece a nossa agonia. Nesse momento, Senhor, entramos diante da Tua presença em oração, após ouvirmos a Tua palavra. O Senhor nos falou sobre o agricultor, aquele que planta e que espera brotar no tempo certo, que sabe que agora só precisa esperar. O Senhor nos falou também que a palavra paciência, que o termo paciente é derivado da palavra paciência. A palavra paciente é derivado da paciência. O paciente, ele precisa esperar. E aqui estamos nós, Senhor, declarando que continuaremos aguardando o Teu agir. Mas sabendo, Senhor Deus, que enquanto nós estamos ali, naquele processo, nós não estamos sozinhos. O Senhor vai cuidando de tudo. As adversidades se levantam e o Senhor nos ajuda a vencê-las. Os inimigos, eles chegam para nos destruir. E o Senhor vai fazendo os planos deles darem errado. O Senhor frustra. O Senhor quebra o arco, corta a lança, queima os carros no fogo. O Senhor frustra os planos de Golias, quando ele desafiava ali o exército do Deus vivo. O Senhor frustra os planos dos amonitas, dos moabitas, de todos, Senhor, que se levantam contra o exército do Deus vivo. O Senhor se levanta e desbarata os exércitos. O Senhor confunde e eles lutam entre si. O Senhor faz o mal se tornar bem. Oh Deus, eu não vou me preocupar. Eu estou orando aqui com o Teu povo que concorda com as minhas palavras. Com o Teu povo que diz amém. E eu estou dizendo, eu não vou me preocupar. Eu vou estar paciente. Porque Tu és o nosso cuidador. Tu és o nosso médico. Eu apenas aguardo o Teu agir, a Tua palavra. E a última palavra não é do homem, a última palavra ela é Tua. Eu não temerei. Eu não temerei. Ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Ainda que um exército se levante contra mim. Porque eu sei que o Senhor dará ordem aos Teus anjos, ao meu respeito. No caminho, Senhor Deus, na nossa jornada, eu sei, Senhor Deus, que o Senhor estará comigo. O Senhor me dará alegria, alegria para suportar. E eu não quero, Senhor Deus, enfrentar as dificuldades chorando. Eu não quero, meu Pai, enfrentar o leito do hospital entristecida. Eu quero ser conhecida como aquela paciente daquele quarto, que quando os enfermeiros abrem a porta,
Eles dizem: ali tem uma grande serva de Deus, porque ela sempre vive uma vida de esperança. O discurso dela não é discurso de derrotada. O discurso dele não é discurso de derrotado. Ele sabe que está numa situação difícil, mas ele sempre tem esperança. Ela sempre tem uma palavra de vida. Ela sempre tem um sorriso no rosto. Sim, Senhor Deus. Esta é a vida que tu escolheste para nós vivermos. Eu sei que os momentos difíceis vêm. E sei que também nós não somos perfeitos. Eu sei, Senhor Deus, que algumas vezes nós baixamos a cabeça. Mas essa não deve ser uma postura constante. Nos ajuda, Senhor Deus, a erguermos a nossa cabeça em meio às tempestades. E dizermos como o salmista Davi, ele disse: Tu, Senhor, és a minha glória. Tu me fazes caminhar de cabeça erguida. Vai acalmando os corações, Paizinho, no dia de hoje. Vai, Senhor. Sim, Pai. Acalma o coração deste filho teu, desta filha tua. Como um remédio, Senhor. Um remédio que dura para sempre. Porque eu já tomei remédio para acalmar meu coração, Senhor Deus. Aqui nesta terra nós temos a medicina que está cada dia mais avançada. E já teve vezes, Senhor Deus, que devido à minha ansiedade, eu não consegui dormir. Eu não consegui controlar o meu coração e a minha mente, Senhor Deus. Eu senti vontade de chorar. E eu recorri sim a uma medicação para poder me acalmar, para poder dormir devido às pressões da vida. Mas no outro dia, Senhor Deus, eu acordei e tudo aquilo, se eu não tiver o controle da minha mente, das minhas emoções, e se eu não estiver fortalecendo o meu coração, como diz a tua palavra, todos aqueles sintomas, eles voltam, porque a medicação, ela tem um efeito limitado por um curto prazo. Ah, Senhor, mas o teu remédio é eterno. A tua cura, ela é garantida por toda a nossa existência. O Senhor acalma o nosso coração com a Tua palavra, com o nosso remédio diário. O Senhor alivia a nossa mente. O Senhor nos dá a Tua paz no meio das guerras. Então, Senhor, vai acalmando, meu Pai, onde minha voz estiver chegando agora. Vai levando cura. Vai levando, Senhor Deus, transformação de mente. Dá um abraço nesta alma, Pai. O Teu abraço que nos enche de alegria. Sim, Senhor Deus. Aquele abraço que eu preciso todos os dias e que me traz, Senhor Deus, novidade de vida. Obrigada, Senhor. Vai curando o Teu povo dessa aflição. O Senhor sabe, o Senhor conhece cada um dos que estão aflitos nessa manhã. Mas Tu tens o remédio para curar. Eu Te agradeço, Senhor. Te agradeço por tudo. Por tudo que o Senhor tem feito. Por tudo que o Senhor já fez. E por tudo que o Senhor ainda fará. Esta é a nossa oração, meu Pai. Em nome de Jesus. Permanece com o Teu povo durante o dia de hoje, Senhor. Dando a Tua graça. Fortalecendo cada coração.